Opa rapaziada, beleza? Eu tô aqui pra mostrar a atualização do Redmi Note 8 2021 para a MIUI 13, também podendo dizer que é um Android 12. Isso aqui é conteúdo praticamente único, eu pesquisei antes de atualizar e só vim em um canal, então pela segunda vez vocês vão estar vendo aqui. Bem, até o momento esse é o segundo canal que vai estar postando sobre a atualização. Pronto, vai quebrar o YouTube, ó. Ficou com essa tela de carregamento nova, ó. Tá vendo? Vou colocar no modo escuro também pra vocês verem. Vou entrar de novo. Pronto, viram? Vou fazer de novo, ó. Olhem pra logotipo, ó. É como se estivesse vindo do lado. E é só isso de diferente mesmo. Não mudou muita coisa não. É só isso e pronto. Pronto, uma das coisas que pouco mudaram foi a notificação. Ó, eu vou mostrar isso aqui do Twitter, que é uma loja, é confiável, se vocês quiserem chamar lá no Twitter. Ó, aqui mudou, ó. Isso aqui não era desse jeito, mudou. Vou mostrar no tema branco, vamos tá? Que modo escuro, pronto, aqui. Tá desse jeito agora, tá mais bonita na minha opinião. E assim ficou a configuração do celular. Tá desse jeito ali, MIUI 13. Tá desse jeito e não, pra quem usa Redmi Note 8 não mudou nada. No Game Turbo. Vou entrar aqui pra vocês verem. Cadê? WhatsApp, Instagram, Fogarela. Eu achei aqui, pronto. Ó, vai ter isso aqui, mas não vai ter aquela opção que tem no Poco X3 Pro, no Redmi Note 8 versão Pro. Não vai ter, por conta que nossa tela não permite. Fala rapaziada, tudo certo? Então, eu vim fazer aqui o review completo do Xiaomi Redmi Note 8 versão 2021 na MIUI 12. Porém tem um problema. Lembra no primeiro vídeo que vocês vão ver antes desse? Eu falei que poderia ser um dos segundos canais, só que agora eu não consigo afirmar se vai ser um dos primeiros, por conta que, quer dizer, um primeiro ou segundo, que eu só tenho visto um canal falando sobre isso do Redmi Note 8. Só que tem uma questão, eu demorei pra gravar por conta que minhas aulas voltou e teve certos problemas. E não teve tantas mudanças não, só vou falar aqui da primeira, básica. Dei uma melhorada nos games. Free Fire mesmo deu uma melhorada. No YouTube tá um pouco lagado, tipo assim, tá um pouco lagado, tá ligado? Quando você vai dar uma acrescente, tipo assim, pular 10, 30 segundos, tá ligado? Pode ser que ele dê um carregamento finito, aí você vai ter que fechar e abrir de novo. Só que o que acontece, a lista não atualiza, vai ficar a mesma. Então vamos mostrar aqui uma das poucas coisas que mudaram. Pera aí, eu vou fechar esse vídeo e vou abrir outro.